Olá você! Para falar de gestão de academia, nós não poderíamos deixar de falar de mindset, que são os modelos mentais. E falar do mindset do empreendedor que quer crescer. O mindset ou o modelo mental é uma forma de autoconhecimento, é uma ferramenta indispensável para você que tem um dojo, para você que quer crescer, para você que quer montar a sua academia. Esse crescimento é tanto pessoal quanto profissional. Nós sabemos que o que nós pensamos define o que nós vivemos e gera sentimentos e relações ou de ações correlatas. Existem pessoas pessimistas e negativas e outras otimistas e positivas. Também existem outras que duvidam desse mesmo potencial. Segundo Carol Dweck, que é uma professora e psicóloga lá da Universidade de Stanford, nos Estados Unidos, ela diz que é o seguinte: o nosso mindset explica e explica muito o nosso modo otimista ou pessimista de ver a vida, se portar diante dela. Como é que você se comporta? Você é otimista ou você é pessimista em tudo que você faz? A forma como nós vemos e nos relacionamos com o mundo é um fator determinante do nosso sucesso pessoal e profissional. Você quer ter um sucesso profissional? Então você precisa pensar de forma positiva. Olha só, o mais interessante é que esse mindset, ele pode ser mudado. Você pode criar novas características e padrões mentais. Esses padrões mentais poderiam te auxiliar, ou vão te auxiliar certamente, frente aos objetivos em seu negócio. Tenho certeza que você, como lutador, você como profissional da área de esporte de combate, é um empreendedor com um mindset de crescimento. Acredita que seus talentos e habilidades podem ser desenvolvidos se forem pacientes, que é o que nós mais temos. Nós somos focados, dedicados. Nós acreditamos que com organização, planejamento, nós conseguimos ter dedicação, empenho e perseverança. E isso vai fazer com que a gente consiga atingir os nossos objetivos. Você é um desses? Seu mindset é de crescimento? Vou classificar o mindset e descobrir como alterar suas crenças, valores e o objetivo de tornar essa gestão de negócio uma forma mais simples e eficaz. Agora, nada é fácil, nós sabemos. Cair, levantar, lutar, treinar, mas é muito, muito importante dizer o seu mindset, ou ter o seu mindset traduzido como uma mente configurada e numa configuração, numa mente que quer crescer. Esse é o modelo mental que a maioria das pessoas que fazem sucesso tem. E é uma maneira pessoal de enxergar a vida, de reagir. Resumindo, seu mindset é integrado por seus valores, suas crenças e os quais influenciam nas suas ações. E essas ações são as suas respostas às mais diversas situações da vida. Se for um mindset de crescimento, com certeza estará fadado a viver uma vida plena, uma vida de realização. Depois de tudo que você ouviu, você já consegue identificar o tipo de modelo mental que você tem? Se é o fixo ou se é o de crescimento? Como é que você encara os desafios? Você evita ou abraça esse desafio? E os obstáculos? Você fica na defensiva ou persiste? E o esforço? Como é que você encara o seu esforço? Se ele é infrutífero ou se é um esforço, é a busca da excelência? Como será, hein, como lutador? E a crítica? Você ignora o feedback ou você aprende com a crítica? Como é que você encara o sucesso dos outros? Você se sente ameaçado ou você se inspira nele? Como é que você encara os desafios, o esforço? Como é que você encara o crescimento dos seus adversários? Tudo isso que nós estamos fazendo é para mostrar para você que não basta ser um lutador, precisa ser um empreendedor. E se você é um empreendedor, para se tornar um empreendedor de sucesso, você precisa se organizar. E é isso que nós vamos fazer. Nós vamos facilitar ao máximo para você. Um grande abraço.